Fala, seus mal acabados, bom com vocês? 2024 tá chegando aí, eu tô gravando esse vídeo no final de 2023, dezembro, já no finalzinho do mês de 2023, do ano de 2023, no finalzinho do mês de dezembro. E eu queria aproveitar para falar das motos que eu considero muito interessantes para você comprar em 2024. Então, segue aí agora nesse vídeo as motos que eu sugiro para você ficar de olho aí em 2024. Mas antes disso, você já sabe, né? Deixa o dedo no like aí, me ajuda a combater o algoritmo, ou seja, o robô desgraçado do YouTube, que constantemente tira a sua inscrição, não entrega vídeo para você. Então, se você gosta do meu conteúdo e quer continuar assistindo esse trabalho aqui que eu faço, me ajuda aí. Deixa o joinha, verifica a sua inscrição. Se você já é inscrito, mesmo assim, dá uma olhadinha lá para ver se você continua inscrito, que o robô, ele tem mania de tirar a inscrição de vocês. E já deixa logo o dedo no like se você já é inscrito aqui do canal. Gente, é muito importante. Tudo isso que eu falo é repetitivo, né? Toda vez repetindo, é um mantra, né? Deixa o joinha, mas só que pra gente é muito importante a gente pedir isso pra vocês, porque se você esquece de deixar o joinha, você acaba não me ajudando, porque o robô, ele entende que o joinha é importante para ele entender o engajamento de vocês, tá bom? Então deixa o joinha, verifica a inscrição. Obviamente que eu quero que vocês se inscrevam aqui no canal. Se você caiu de paraquedas aqui, primeira vez que você está me vendo, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vindo. Eu sou Chico Sepúlveda, este é o pior canal do YouTube. Esta aqui é um Interceptor 650 2021 da Royal Enfield. Muitas pessoas perguntam, Chico, que moto é essa que você está pilotando? Essa aqui é um Interceptor 2021 da Royal Enfield. Beleza? Vamos lá, vamos para motos que eu sugiro para você ficar de olho aí. Boas motos para comprar em 2024. Claro, gente, eu numerei 5 motos, somente 5, mas obviamente que tem muito mais moto legal. Eu tive que fazer aqui uma grande salada para tentar pegar uma moto de cada tipo ou de cada proposta. Eu sei que tem muita moto legal. Se vocês quiserem que eu faça um outro vídeo por categoria, beleza, eu faço. Deixa aí nos comentários. Eu posso fazer boas motos interessantes para 2024 por categoria, ou seja, moto street, moto para trabalhar, moto trail, moto para viajar, moto para você que tem dinheiro infinito. Então, você que tá lascado. Então deixa aí nos comentários se vocês querem que eu faça por categoria, tá? Então esse aqui eu fiz uma grande salada para tentar ajudá-los, beleza? Primeira moto que eu quero dizer para vocês que é uma boa para ficar de olho em 2024, obviamente, é a moto do ano de 2023, Dominar 400. Por todos os motivos que eu citei no último vídeo, moto do ano de 2023, moto de 40 cavalos, R$25.000 até o momento. Acho difícil a Bajaj manter esse preço durante o ano de 2024, mas vamos torcer para que isso aconteça. Moto com manutenção interessante, bom custo-benefício, moto com preço justo, até o momento R$25.000, 40 cavalos, bom acabamento, moto que dá para rodar na cidade com economia, dá para viajar também, né? E é uma moto monocilíndrica, então ela entrega aí economia, uma potência boa. E dá para viajar. Então muitas pessoas aí que querem ter uma moto multifunção, né, para viajar e para andar na cidade, a Dominar 400 é uma excelente opção. Ah, lembrando, gente, não é por ordem de importância, tá? Eu vou citar essas 5 motos interessantes para você comprar em 2024, mas não é por ordem de importância. Segunda moto que eu recomendo para vocês é a NK150 da Haoju. Na minha opinião, hoje é a melhor moto para trabalhar no Brasil. É a melhor moto porque ela tem o melhor acabamento, muito melhor do que Honda e Yamaha. E aí eu realmente convido-os a visitar uma loja, uma concessionária da Haoju, em especial a Líder Motos aqui em Salvador, ou a Guimarães Motos, meus patrocinadores. Vão lá, vão conhecer a NK150. Na minha opinião, a melhor moto para trabalhar. Por quê? Tem ABS na roda dianteira, tem um acabamento excelente, não enferruja como Yamaha, tem painel completo, painel digital e completo. É uma moto que tem bom custo de suspensão, é uma moto que dá para trabalhar com conforto, com dignidade, né? E ela chega a ser
R$3.000 mais barata do que uma Crosser, por exemplo. Em alguns casos, em algumas situações, ela consegue ser R$3.000 mais barato que uma Crosser e até R$4.000 mais barato do que uma Brosta. E vocês sabem que Brosta não dura mais de 60.000 km, o motor vai pro saco, a Crosser enferruja e não tem o mesmo acabamento de um Haul-Ju, que eu garanto a vocês. O melhor acabamento hoje do mercado é da Haul-Ju, tá? Melhor acabamento mesmo. São motos muito bem feitas, muito bem acabadas e duráveis. Então, NK150, ela tem um apêndice, ela tem um... Não é nem um apêndice, é um problema, né? Ela tem um... O freio a tambor na roda traseira. Isso não é legal. Vocês sabem que eu prezo sempre o freio a disco, mas isso não desqualifica a moto porque ela tem ABS na roda dianteira. Então eu não vou deixar de recomendar essa moto porque ela não tem freio a disco na roda traseira. Ela é bem mais barata do que uma Crosser, ela tem um acabamento bem melhor e ela é uma moto muito, muito equivalente, porque ela tem 12 cavalos também. Então eu não vou desqualificá-la, a NK150, porque ela não tem freio a disco na roda traseira, tá? Ela tem ABS e ABS vocês sabem que salva vidas. A terceira moto que eu vou indicar também tem ABS, é uma boa moto para você que quer ir trabalhar, você que não tem muita grana, mas quer ter segurança, também com 12 cavalos. O mesmo motor da Crosser é a FZ15. Moto excelente, moto bonita, e a Yamaha colocou uma moto aí bonita e segura, tem ABS na roda dianteira, motor de 12 cavalos, a gente sabe que é aquele motor de dentista, né? Motorzinho mesmo, mas o que importa é que o motor dura. Então é uma moto de extrema qualidade, durabilidade, dura pra caramba. Se você mantiver aí as manutenções preventivas, essa moto vai durar pra caramba, vai pra lá de 200.000 km. Além de ser linda, né? Realmente a Yamaha, ela fez uma moto aí muito bonita, evoluiu pra caramba. Então, ao invés de eu dizer pra vocês, poxa, pega uma Factor, pega uma Fazer 150, pega uma FZ15, porque pelo menos ela tem ABS na roda dianteira. Isso faz uma baita diferença. Faz uma baita diferença pra gente que é motociclista, porque isso salva vidas. Beleza? Quarta moto que eu quero indicar pra vocês, uma boa opção aí para 2024. Essa moto ainda não foi lançada no Brasil, mas eu sei que ela vai ser uma ótima opção aí para os estradeiros, galera que quer viajar, galera que tá aí sentindo falta de moto custom, né? Eu sei disso, galera. Vocês estão aí na... O pessoal do movimento custom tá realmente aí carente de moto custom 0 km, moto nova, com qualidade, segurança e preço. Essa é a Super Meteor 650, mesmo motor embarcado nesta beleza que eu estou pilotando agora nesse momento. Esta é o Interceptor 650 e a Super Meteor 650, ela virá com este mesmo powertrain de 47 cavalos, sendo que ela vai chegar mais pesada, né? Enquanto essa moto ela tem em torno de 200 quilos, a Super Meteor ela terá aí 240 quilos. Ai, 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 240 quilos, galera. Ai, ai, ai. É em ordem de marcha, tá? Então a moto toda carregadinha, pronta pra você pilotar, ela vai aí beirar os 240 quilos. Então é uma moto bem pesada, né? E aí quando você vai pra relação peso-potência, esses 47 cavalos equivalem aí. Nas contas que a gente fez aí alguns meses atrás, inclusive alguns inscritos mandaram esse comentário, eu fiz um vídeo, né, e também eles mandaram essa continha. Ela vai basicamente aí ficar equivalente a uma Shadow 600, a uma Dragster 650, com relação peso-potência aí como se fosse uma moto de 40 cavalos, né, 39, 40 cavalos. Então ela vai ser aí uma moto muito equivalente aí às Mad Max Shadow 600 e Drag 650. Ou seja, uma moto atualizada, uma moto segura, porque vai ter ABS nos dois canais, moto bem acabada, ela tá aí bem, bem feita mesmo, com bons materiais, moto bem construída. A Royal evoluindo, né? Royal tá evoluindo cada vez mais com suas motocicletas, entregando aí melhor qualidade construtiva, melhor qualidade aí nos itens de segurança e também no acabamento, né? E essa moto, ela provavelmente será lançada aqui no Brasil no primeiro semestre de 2024. Então sim, vai ser uma boa opção. Eu aposto aí que ela chegue entre 35 e 40 mil reais. O passarinho me contou que seria mais ou menos esse preço, tá, gente? Não dá pra cravar porque existem os impostos, tem o dólar oscila
né? Tem até oscilado agora no final do ano para cima. Então não dá para dizer se ela vai chegar num preço tal, sendo que ela depende muito de outras variáveis. Então acredito que essa moto chegue aí, de acordo com o meu passarinho, entre 35 e 40 mil reais, tá? Super Meteoro 650, uma moto que vale realmente muito a pena e uma moto para você ficar de olho aí em 2024. Por último e não menos importante, uma scooter, e na minha opinião, sim, é um scooter, galera. Scooter, porque eu falo pouco de scooter, mas eu adoro scooter. Na minha opinião, scooter é uma motocicleta muito prática. É uma moto que ela funciona demais no meio urbano. Ela é muito prática, muito gostosa, muito simples de usar, econômica. Você faz tudo, você pode fazer absolutamente tudo com ela dentro da cidade. E eu tenho uma scooter que, na minha opinião, é a melhor e sempre foi a melhor do mercado, já há muitos anos, que é a NMAX 160, NMAX da Yamaha. A evolução dessa scooter é tão absurda que no início eu tinha minhas restrições, porque ela faltava nela o start-stop, faltava alguns itens de acabamento que a PCX tem na realidade, e eu ainda torci um pouco o nariz para essa moto. E eu achava que a NMAX ela merecia aí uma evolução, tanto de acabamento quanto de na questão estética, né? Porque na questão, no quesito segurança, a NMAX sempre foi superior à PCX. Lembrem-se que a NMAX tem ABS nos dois canais, nas duas rodas. Sempre foi assim. A NMAX sempre entregou muito mais segurança do que a PCX. A Honda, ela insiste em colocar somente um ABS em um canal só. Olha como fica perigoso, galera, dirigir uma moto assim com esses bauletões assim. Fica perigoso e fica um negócio trambolhudo, né? Eu sei que é muito útil para quem leva muita carga, mas para você ficar no trânsito é complicado, né? Ali é bem grandão aqueles baús ali. É bem prático, mas ao mesmo tempo fica bem ruim e gera muito arrasto. Mas continuando aqui, NMAX 160 da Yamaha sempre foi mais segura, sempre foi uma moto com mais final do que a PCX, né? A PCX ela é mais esperta, sempre achei a PCX mais espertinha. Mas só que agora, com as evoluções aí, esse tempo de evolução, a NMAX agora é inegavelmente a melhor scooter do mercado brasileiro. A melhor scooter, gente, isso aqui é o antigo Aeroclube, tá? Daqui de Salvador. E essa aqui é uma das regiões mais perigosas para andar de moto em Salvador. Eu não posso dizer que ainda é, porque a prefeitura parece que está fiscalizando bastante aqui, a galera empinando pipa. Mas muitas pessoas, pelo menos muitas não, mas umas duas pessoas, talvez mais, já se acidentaram aqui e com vítimas fatais, tá? Por causa de cerol. Então isso aqui é uma parte muito perigosa da cidade de Salvador, infelizmente, tá? A prefeitura ela está trabalhando bastante para coibir, porque isso aqui é uma passagem muito comum da orla, né, de Salvador. E essa estrutura que vocês estão vendo vai ser o Réveillon de Salvador, tá? Estão montando a roda gigante ali. Então o Réveillon ele é feito aqui, é público, mas é fechado, é totalmente fechado. Então as pessoas têm acesso, mas é por um local só. Então a grande festa de Réveillon de Salvador é aqui no Aeroclube, é um bairro chamado Boca do Rio. Um bairro muito bonito, por sinal, na orla de Salvador. Beijo pra todo mundo aqui da Boca do Rio. Enfim, NMAX hoje, na minha opinião, a melhor scooter do mercado. Então se você está precisando de um scooter para poder se deslocar, eu não estou falando para os iniciantes, tá? Eu não recomendo scooter para iniciante, porque geralmente o iniciante, quando ele começa já no scooter, ele no futuro ele quer trocar de moto. Aí vocês pediram tanto a orla, estou vindo pela orla para vocês curtirem aqui um pouquinho a vista mar. Então você que está começando agora e já vai para um scooter, aí no tempo, se você quiser depois bem amiguinha, atravessou errado, hein? Vocês quiserem ir para uma moto manual, uma moto maior, aí vocês vão perder a capacidade de passar marcha, de cambiar, de usar a embreagem. Então esse é o problema para quem começa e já vai logo no scooter. Mas se você não liga para isso, não liga para evolução, tipo ir para uma moto maior, abraça, porque scooter é vida. Eu adoro scooter, recomendo pra caramba, já tive, tenho vontade de voltar a ter um scooter, porque é muito prático, é muito gostoso de andar e é realmente dia de chuva, é muito mais confortável. Até pra galera aí que precisa ir toda arrumadinha pro trabalho, você tem aquele escudo frontal que protege teus pés, tua roupa, para não sujar tanto assim. Enfim, NMAX 160 da Yamaha
é uma moto para você ficar de olho, e eu chamo sim scooter de moto. É uma moto para você ficar de olho aí em 2024, sem dúvida a melhor scooter do mercado, tá bom? Então é isso, pessoal, um beijo para vocês, muito obrigado, valeu pela companhia aí. Deixa os comentários de vocês, eu quero saber quais são as motos para 2024 que vocês recomendam para a galera. Então esse é o momento de você deixar a sua opinião. Eu sei que eu deixei muita moto do lado de fora, muita moto que eu gosto, muita moto que vocês gostam. Eu sei que eu deixei fora aí dessa lista, mas eu tentei pegar o máximo das motos que realmente eu entendo como as melhores do mercado, mas por segmento, né? Tentei pegar moto para trabalhar, moto para viajar, então eu tentei pegar um pouquinho de cada coisa para a gente poder ajudar aí as pessoas que estão com dúvida para comprar uma moto em 2024. Mas eu quero muito saber a sua opinião. Deixa aí nos comentários as motos que vocês sugerem para a galera aí que tá com dúvida ou a galera que quer comprar uma moto em 2024. Para mim é muito importante essa participação de vocês, tá bom? Deixa aí nos comentários as motos para 2024 aí, as sugestões de compra para 2024, tá certo? Beijo grande, até amanhã. Me segue lá no Instagram, @ChicoSepúlveda, vai me ajudar muito. A gente tá com 33 mil seguidores. Me ajuda aí a bater 100 mil. Vamos lá? Beijo pra vocês.